chegou essa Brastemp aqui na nossa assistência com barulho na centrifugação. E observando, percebemos que tinha algo preso entre o cesto e o tanque. Então vamos usar a chave 10mm e tirar o agitador. Para tirar o agitador, vamos tirar esse parafuso que tem aqui no centro do agitador. Então vamos retirar ele com essa chave 10 longa, né? Vamos tirar esse parafuso. Estou terminando de tirar o parafuso e você não curtiu o vídeo ainda. Curta, compartilhe, comente aí de onde você está assistindo. Para chacoalhar o agitador e puxar ele para cima. Chacoalhando, puxando ele para cima, ele vai sair em suas mãos. Aí, conseguimos tirar. Depois de retirar do agitador, agora vamos tirar esses 3 parafusos do cesto. São esses 3 parafusos que prendem o cesto. Esses 3 aqui, ó, prendem o cesto nessa base aí. Então vamos retirar ele. Qual é a chave, Gilmar, para retirar esse parafuso? A mesma chave que utiliza no agitador, a chave 10mm. Então vamos retirar esses 3 parafusos. Muitas vezes acontece de tirar esses parafusos é que ele quebra. Mas se ele quebrar, você observa que tem 3 lugares lá que você pode colocar outros parafusos no lugar. Vai ficar do mesmo jeito de fábrica. Depois que retirar, você já está com... Depois de retirar os 3 parafusos, o cesto já está solto aqui. Se eu puxar para cima, pronto, já veio na minha mão. Agora veja a surpresa do barulho da máquina lavar na centrifugação. Tá aquele saquinho da Shein. Olha a Shein dando lucro pra gente, tá vendo aí? Esse saquinho aqui, ó, que estava fazendo barulho na centrifugação. Então vamos tirar o saquinho, fazer a higienização da máquina e fazer o processo reverso para a montagem, beleza?